Am. Pichau.com.br, os melhores computadores do mundo, com os menores preços do Brasil. Sam, I am. Fala galera, estamos aqui com vocês e bem-vindos de volta no Dead by Daylight. Explode o like aí, que hoje estamos com o nosso amigo Jack. E um caiu, por isso que demorou para carregar, mas tudo bem que temos só 4 geradores e não tá lagando. Go, go, go. Go, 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 que delícia, cara, jogar sem lag. Deixa um like, hein? Deixa o número do seu like. Deixa algum comentário. O que você tá achando da volta do Dead by Daylight? Ei, o que você tá achando? Ah, já, por favor, volta com o Dead by Daylight. Oh, meu Deus do céu. Volta com o Dead by Daylight. Tá bom, um dia, talvez. Eu voltei, né? Aí tá. Oh my god. What the fuck? Ele já achou ele, cara, de novo. Espera, espera. Mentira, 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 mentira. Nossa, dei de cara com ele, velho. Dei de cara com ele, velho. É nisso que o gato é ruim, meio ruinzinho o gato. Vem, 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 cara. Vambora, vambora, vambora. Tenso, hein? Dei um CDX hardcore pro cara, velho. CDX hardcore, galera. Chamar a atenção dele pra cá.
Salva ele, cara. Salva ele. Vou ter que usar Speed Burst. Bora, cara, bora! Bora, a partida tá legal, a partida tá legal, galera. Mesmo morrendo, a partida tá muito legal. Que droga, né, cara? Era só... Era só ligar o gerador de boa, velho. Eu estava quase terminando. Bom que eu saí daí, hein? Ah, ali achou o maluco lá. Vamos que vamos. Já era, o cara morreu, hein? Ele já tava no struggle naquela hora. Tá meio longe da gente, isso é bom. O cara também já era. Operação Escotilha, galera. JJ! Só achando a cagada, hein? Do lado. Do lado, cara. É isso aí, galera. Se você gostou, não se esqueça de deixar o seu like pela adrenalina. Deixa um comentário. O número do seu like. Se você não quer deixar um comentário, deixa o número do seu like. Um grande abraço a todos e seja feliz.
what you say. That it's just what we need. You decided this, what you said.